chegamos à Fontana de Trevi. Chicos! Hi, hi! Ainda não vos apresentei, eu André e a Raquel. E pronto, estamos a começar assim o nosso dia. Já passámos em alguns sítios. Já passámos na Praça de Espanha, no Spanish Steps, no Panteão e agora estamos por aqui. It's gonna be nice. It's gonna be very nice. Bom dia. Estamos hoje no segundo dia. Eu não tenho conseguido gravar, já deu para perceber porquê. Eu não tenho conseguido gravar atualizações, tipo eu falar para a câmera como estou a fazer agora, porque nós apanhámos o pior fim de semana de sempre. Tem estado a chover todo o dia. Às vezes é assim, chuva mais agressiva como está agora, que não é horrível. E há outras vezes em que é mais miudinha, dá para tirar o guarda-chuva durante um bocadinho, mas é sempre muito complicado para a câmara e ainda não houve assim grandes momentos em que nós parássemos literalmente de ver as coisas. Nós temos estado a tentar ver, a Raquel já aqui esteve, portanto a Raquel está a ser uma ajuda indescritível, mas eu e o André, por exemplo, nunca estivemos em Roma e portanto ela está-nos a ajudar imenso a conseguirmos ver a cidade tipo em 2 dias e meio, que é o tempo que na verdade vamos estar aqui. E portanto não temos parado, nós ontem fizemos tipo 18 km a pé, andámos de um lado para o outro, vimos metade, tipo vá, óbvio que há muita coisa para ver em Roma, mas assim das coisas que nós queríamos ver que achávamos imprescindíveis, nós ontem vimos metade na boa. Só que claro, isso implica não parar, andar sempre de um lado para o outro, e isto que eu estou a fazer neste momento com a chuva, eu tenho que estar parada a fazer isto debaixo do guarda-chuva e a minha mala que está nas minhas costas está a ficar encharcada neste momento. E portanto há toda uma logística envolvida porque eu não posso molhar esta máquina, porque basta estar uma lentezinha, que foi o que eu tentei fazer antes, basta estar uma lentezinha, uma gotazinha na lente e estragou tudo. Portanto, isto para vos dizer que ontem então, não sei se vocês já viram neste momento ou se vão ver a partir de agora, ainda tem que ver quando estiver a editar, ontem vimos a Fontana di Trevi, vimos Piazza Navona, vimos montes de igrejas e basílicas, entrámos em quase todas as que passámos, vimos o Panteão, os degraus espanhóis, sei lá, fomos ao Pompolo também, menos pasta, pizza, foi ótimo. Hoje estamos então a começar, é a hora do almoço agora, estamos a ver o Coliseu, tivemos um guia e foi uma ajuda maravilhosa, principalmente para conhecer assim, os detalhes importantes a ver no Coliseu, é mais caro, mas na minha opinião vale a pena, principalmente forem pessoas interessadas em saber a história das coisas. A seguir vamos ver o Fórum Romano. E acabaremos por ir a Trastevere, mas não sei como é que vai ser o resto do nosso dia. Vamos ter que fazer aqui uma certa logística de timings. Eles estão à minha espera. Aqui estão eles. E eu vou-vos mostrando as coisas. Embora não consiga falar muito, eu vou mostrando. Portanto, até já.
Calma, deixa eu terminar. Tutorial. Agora vamos mostrar lá fora. Tchau, beijinhos. Ela vai fazer isso no vídeo. Ai, não vais não. Estou muito pegada em todas as fotos da Rita. Drufiel no Instagram. Como estás? Um beijo para vocês. Deixa-te invejosa. É Anderson@drufiel. Fiel, com fiel. Não é fiel, é fiel. Já. Nós não dormimos, então. Beijo.